Os anjos. Isaías capítulo 6. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi também o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e a cauda do seu manto enchia o templo. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha 6 asas, com 2 cobriam seus rostos e com 2 cobriam seus pés. E com 2 voavam. E clamavam uns aos outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Os anjos são mensageiros. Segundo a tradição judaico-cristã, a mais divulgada no Ocidente, conforme relatos bíblicos, são seres celestiais e espirituais. Conservo de Deus como os homens. Apocalipse capítulo 19, versículo 10. Que servem como ajudantes ou mensageiros de Deus. Na iconografia comum, os anjos geralmente têm asas de ave, um halo e têm uma beleza delicada, emanando de forte brilho. Por vezes são representados como uma criança por sua inocência e virtude. Os relatos bíblicos e a hagiografia cristã conta que os anjos muitas vezes foram autores de fenômenos milagrosos. E a crença corrente nessa tradição é que uma de suas missões é ajudar a humanidade em seu processo de aproximação a Deus. No cristianismo, os anjos foram estudados de acordo com diversos sistemas de classificação em coros ou hierarquias angélicas. Isaías fala de serafins. Outro anjo acompanhou Tobias. A Virgem Maria também recebeu uma visita angelical na anunciação do futuro nascimento de Cristo. E o próprio Jesus fala deles em vários momentos, como quando sofreu a tentação no deserto e na cena do Horto das Oliveiras, quando um anjo lhe fortaleceu antes da paixão. E várias outras passagens bíblicas relatam a respeito dos anjos. São elas: Hebreus capítulo 1, versículo 14, que diz: os anjos não são todos eles espíritos ministradores enviados para servir a Deus e hão de herdar a salvação? Em Hebreus capítulo 1, versículo 7, em Salmos capítulo 103, versículo 20, em Mateus capítulo 18, versículo 10, em Marcos capítulo 1, versículo do 11 ao 13, Mateus capítulo 16, versículo 27, Mateus capítulo 25, versículo 41, Apocalipse capítulo 12, versículo 7 ao 9, 2 Coríntios capítulo 11, versículo 14 e Gálatas capítulo 1, versículo 8. Os anjos não se casam nem têm filhos. Marcos capítulo 12, versículo 25. Os anjos foram criados muito tempo antes da criação da terra. Quando Deus criou a terra, os anjos deram gritos de louvor. Jó, capítulo 38, versículo 4 ao 7. A Bíblia não diz o número exato, mas diz que existem muitos anjos. Por exemplo, em uma visão, o apóstolo João viu centenas de milhões de anjos. Apocalipse capítulo 5, versículo 11. Cada anjo tem sua própria personalidade. Eles conseguem conversar uns com os outros. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 1. Eles são inteligentes e têm a capacidade de criar louvores a Deus. Lucas capítulo 2, versículo 13 e 14. E eles têm a liberdade de escolher entre o certo e o errado. Mateus capítulo 25, versículo 41 e 2 Pedro capítulo 2, versículo 4. O anjo mais poderoso que tem mais autoridade é Miguel, o arcanjo. Judas capítulo 9 e Apocalipse capítulo 12, versículo 7. Os serafins são anjos que têm muitas responsabilidades, pois eles ficam próximos ao trono de Deus. Isaías capítulo 6, versículo 2. Os querubins integram a primeira hierarquia classificada logo abaixo dos serafins. Os querubins são mencionados em diversas passagens bíblicas.
Uma delas é o livro de Ezequiel, no capítulo 1, que diz: Olhei, eis que um vento tempestuoso vinha do norte. Uma grande nuvem com um fogo revolvendo-se nela e um resplendor ao redor. E no meio dela havia uma coisa como uma cor de âmbar, que saía do meio do fogo. E do meio dela saiu a semelhança de quatro seres viventes. E esta era a sua aparência. Tinham a semelhança de homem. Cada um tinha quatro rostos, como também cada um deles quatro asas. Portanto, os anjos são apenas mensageiros do Senhor. Eles não podem ser adorados. Eles têm a finalidade de proteger e guardar a igreja do Senhor até a vida de Cristo. Quanto aos anjos, ele faz os seus anjos ventos e os seus servos clarões reluzentes. Hebreus, capítulo 1, versículo 7.